O grupo interdisciplinar de peritos independentes vinculado à OEA expressou preocupação pelo bloqueio do governo da Nicarágua ao seu trabalho de combate aos crimes de violência nas manifestações que deixaram mais de 300 mortos. Porque até hoje não tivemos nenhum acesso à informação que é imprescindível para poder cumprir com as tarefas firmadas com os signatários do acordo. A missão do grupo, por um período de 6 meses a partir de 1º de julho, é fazer recomendações às novas autoridades na investigação dos fatos ocorridos entre 18 de abril e 30 de maio. O GIEI solicita que o governo da Nicarágua disponibilize o acesso incondicional aos arquivos das investigações e processos criminais iniciados pelas autoridades o mais rápido possível. O governo da Nicarágua concordou com a criação do grupo em tempos de alta violência desencadeada pelos protestos contra a reforma das aposentadorias, que se transformou em uma demanda pela saída do presidente Daniel Ortega após 11 anos no poder. O presidente é acusado por opositores de corrupção, nepotismo e de estabelecer uma ditadura junto com sua esposa e vice-presidente, Rosário Murillo.